Amiguinhos, é nóis, tamo junto aí, Rogério Ferrell. Silva 046. Vou dar aquele salvão pra toda a galera aí, todos os nossos inscritos, nossos acompanhantes aí, né, que faz aí o nosso canal girar e tá andando com tanta alegria e com uma aceleraçãozinha a mais, né? Isso aí. O negócio tá ficando gostoso, O metro é 8 mil agora já. A gente vai cada vez animando mais, pessoal. Quadrão vai aqui da vlog. Hoje já tivemos percas, né? Daqui pra frente é vida nova que segue, alegrias, né? Quem sabe a gente não acha pra volta aí, sei lá, amanhã, outro dia. E vídeo de tudo, galera. Vídeo de tudo. Hoje a gente já saiu o TikTok, né? Já. Estoura aí, hit que você quer conferir, entra lá no nosso TikTok, Desbravadores do Obscuro. Mesmo nome do canal, tá fácil, tá? E vai ter nas nossas descrições da aí. tela vai passar o cartzinho. Isso aí, tem pra vocês aí, tá achando o nosso TikTok que tá bombando. Fechando 15 mil hoje, 15 mil, tô muito feliz. Nosso último vídeo mais de 100 mil, mais né? de 100 mil. Gente, pra muitos aí pode ser pouca coisa, mas pra gente que tá começando, nunca tivemos um vídeo nesse patamar, tá chegando aí. Bom, pessoal, vamos achar aí, ó, uma lenha. Vamos. Pra ver se a gente vai comer, né? Pelo menos isso. Nossa faca hoje vai ser aquela. Que mostra aí, a faquinha é pequenina. Essa é nossa faca. Ferrugem, areia, terra, minhoca, gororoba, tem de tudo ali. E faz parte do nosso alimento. E a gente vai aonde, mano? Vamos caçar uns gás secos. Lá em cima. Pessoal, a gente vai estar falando pra vocês aí. Vamos estar conversando, trabalhando, fazendo os dois. Os dois. E gravando esse vlogão, que a gente vai estar recolhendo madeira aí, pra tentar fazer o rango. Eu já achei aqui uma pistola aqui já, ó. Olha aqui mais, ó. Aqui. Vai estar todo mundo se Põe espalhando aqui, põe no moinho aí. Pessoal, a gente vai estar pedindo pra vocês aquele likeão, compartilhamento. Vamos reforçar o canal, vamos chegar a 10 mil aí. Assim como tá o TikTok aí, 3 semaninhas estourado, né? E o YouTube já vem pedalando, vem trabalhando nele. Já há 2 anos, negócio meio. Isso aí. Pra chegar aí onde a gente tá, mas mesmo assim, lucro, fé em Deus e alegria em vocês aí. Compartilha, deixa aquele likeão. E vocês vão ver aí nosso trabalho, vamos dar uma arrecadada aqui na madeira, uma juntada aqui nessa lenha aqui pra gente poder tá levando ali. Então vocês vão ver aí só as nossas correrias, tá? Isso aí. Uma gaiada aí, acho que autossustentável aí, ó. Após alguns minutos. Eu acho que vai dar pro nosso churrasco. E o meu irmão já tá cortando umas ferpas ali. As forquinhas pra gente pôr a grelha em cima. Duas. O Richard catou uma lá. Tá no chão. Aquele dele serve que catou. Terceira aquela lá. Mas uma dá 4. Meu irmão ainda na botagem. E aí, seu irmão? Isso aí, galera. Isso aí, né? Terceiro aqui. Tem um lá no chão. Vai fazer os pés de cabra. Tá bom. Ó. Galera, estão naquele pique. Ó, ó. Dá pra só se focar, hein? Dá, mano. Fechou, pessoal. Tá aqui. Aí já catou. Precisa caber. Olha aqui, já uma mais trabalhada aqui, ó. Foi reprovado. Vamos ver. Acho que essa aqui, ó. O que você fala do serviço do Richard? Ah, Rogério? Essa. essa. O que você tem? Outra. Ó. O que você tem pra falar do serviço do Richard? Aqui, ó. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Isso aí, galera. Vocês levam como vocês quiserem. Richard, Não, o que pra você tem pra falar sobre o que o seu patrão falou sobre o seu serviço? Ah, cara, ele vai ter que aumentar meu salário. Aí. Tem que ser 2 pãozinhos de queijo agora e uma coca. Aí. Lascou. Ó, galera, pega a visão, pega a visão. Esse cara, ele é bruto, galera. Esse aqui, ó, viveu 6 meses na Amazônia. Ah, O que foi, Rô? tá pequeno, mano. Ixi, mano. Eu acho. Nossa, né? Porque você viveu, você era bem mais magro, né? Ela rachou. Eu fiz uma ponta. Eu acho que você passava fome nessa época. Filha, mano. Um pouquinho. Calma. Pessoal, é o seguinte. O preço da água é 120. Ô, Rô, a mesma dá. Hã? Aqui, ó. Ó. Ixi, mano. Cheirinho de bode de vaca.
aqui, né? Cortar aqui é mesmo. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai, Tá vai. mais embaixo um pouco. Pá! Isso, vai, vai. Pá! Ah, mano, eu pisei. Na caca da vaca. Piso na caca da vaca a todo momento. Que mina terrestre, que mais... Isso aí. Isso aí, senta na merda. Em breve eu sentei na merda. Aqui, ó. Nós não gravou. Senta Aí, ó. aqui, ó. Corta mais baixo, por causa de tu ficar aí andando. Hã? Corta mais baixo um pouco. Nós andando aqui. Daí. O que é isso aqui? Sabe Deus, isso aqui não cortei. Esse aqui não é o nosso galinha, tinha. Vai tinha esperado essa cena. Aí. Galinha ser tão útil não, um dia. Hum. Mano, então aqui, pessoal, ó. Vamos preparar essa churrasqueira aqui, ó. Vamos. Não, acho que aí tem bosta, né? Entendeu, mano? Não. Tem alugado. Fazer agora montar nossa churrasqueira aqui. Essa parte aí a gente já tem vídeo rolando montando, a gente não vai nem mostrar. Vamos terminar isso aqui e deixar o resto aí pra depois. Valeu, tamo junto. Ah, o resto pra depois. I give in to the lesser fight.